quando escutamos o som de outro olhar. Despertamos quando a vida nos leva pela mão e acabamos por sentir cada momento como um milagre. Desfrutamos cada instante com gratidão e soltamos as amarras aos sentidos, abafando o som dos ruídos exteriores para nos amarmos, para nos sentirmos em comunhão com o Eterno. É assim que sentimos o pulsar da voz em silêncio, numa prece ao céu erguida, a fazer respirar os afetos, em abraços que murmuram a cor dos sorrisos, sempre que somos uno. Somos felizes quando escutamos o som de outro olhar, quando respiramos e escutamos em compasso suave os gestos desdobrarem-se, como quem nos acolhe e se faz morada em nós. Descobrimos que não estamos sós quando nos olhamos, nos amamos, nos escutamos e quando nos tocamos por dentro, ao sentirmos uma onda de ternura invadir-nos, num apelo ao resgate de nós mesmos. É como germinar de uma semente, como vestir o verde da esperança aos sonhos. É como sorrir de peito aberto e beber a aurora matinal num bocejo trêmulo para acordar o som acetinado da vida, depois do grito agreste do inesperado. Sinto a vida cobrir-me a ternura do olhar e a paz latejar no meu âmago, como se o caos ao redor ganhasse asas e voasse para bem longe, para me aliar de todo o infortúnio.